cheirosos! E vambora para vídeo novo hoje para falar também de marca nova aqui no canal. Marca que eu recebi recentemente. Quem me acompanha lá no Instagram viu, né? As fragrâncias que eu recebi. Se você ainda não me acompanha, vai lá, arroba Thaís Pimentel Oficial. E este vídeo é para falar sobre Burlesque. Isso mesmo, gente. Marca de perfumes inspirados, né? Inclusive, quando eu entrei no site lá para escolher as fragrâncias, eu fiquei assim, bem tentada com vários. Tem diversas fragrâncias lá que vira e mexe vocês me pedem, né, para indicar inspirados neles. E lá, eis que tem, né? Tem uma gama grande, uma variedade super bacana de fragrâncias. E eis que eu recebi 10 inspirados aqui. Estão todos aqui nessa bandejinha. Eles têm também os volumes menores, né? As miniaturas de 15 ml, tem os frascos maiores. Então dá para brincar bastante lá no site. Então eu hoje venho dividir com vocês aqui, assim, um vídeo de primeiras impressões, realmente, tá? Das fragrâncias que eu recebi, das fragrâncias que eu já testei, o que que eu achei, assim, no geral da marca, qual foi a fragrância que eu super curti, assim, as que eu mais gostei, né, que já viraram queridinhas, assim. Então vou dividindo aí com vocês durante o vídeo, espero muito que vocês curtam. Se você não tiver inscrito no canal ainda, já se inscreve para não perder nada do que eu posto por aqui. Quem já conhece Burlesque, deixem comentários aí para mim, o que que vocês acham da marca, qual que é o seu perfume favorito. Me deixem indicações aí também de fragrâncias para testar, tá? Claro que tem uma listinha bem boa aqui, mas a gente sempre fica curioso com mais, né? A gente quer sempre conhecer tudo, né, gente? Então é isso que hoje vem dividir aqui com vocês as minhas opiniões. Lembrando, tá, gente, que os frascos menores, as miniaturas de 15 ml estão em promoção lá no site. Tem lá fragrâncias até 50% de desconto. E eles disponibilizaram, né, o cupom Thaís, que vai valer até sexta-feira, né? Acho que é dia 21 do 10, vou deixar marcadinho para vocês aqui embaixo. E o cupom Thaís tá dando 20% de desconto em todas as fragrâncias, tá, gente? Aí dá para comprar os volumes maiores também. Então vou deixar marcado aí para vocês. A empresa faz isso principalmente, né, para dar oportunidade aí para que vocês que me acompanham possam testar as fragrâncias também. Então eu acho super bacana quando eles dão esses cupons maiores assim, quando a gente acaba de conhecer a marca, né? É bacana porque convida aí também vocês, meus inscritos, a conhecerem a marca, tá, gente? Mas vamos lá, né? Estou com o primeirão deles aqui, uma das primeiras coisas que eu gostei muito assim na marca. Foi a naturalidade que eu senti nos ingredientes, tá, gente? Ponto super positivo. Algumas fragrâncias que eu escolhi aqui são fragrâncias que têm uma pirâmide mais delicada, né? Perfumes que eu realmente já conheço, nos quais eles se inspiraram. E grande parte deles tem uma piramidezinha ali bem delicada, né? Que tem até mesmo que tem ingredientes assim que de origem natural realmente, né? E eis que eu senti essa delicadeza na marca. Conseguiram ali trazer para mim uma lembrança olfativa, uma memória olfativa muito fiel aos perfumes que eu escolhi. Então, o primeiro que eu testei foi esse daqui, que é o Aurora, e ele é inspirado em um perfume de nicho, que é da marca Juliette Rezagan, que é o Nora Parfum. E esse perfume aqui, ele é basicamente almíscar, tá, gente? Para quem gosta de perfume almiscarado e ao mesmo tempo segunda pele. Achei esse perfume extremamente sofisticado. Jovial, perfume para virar assinatura olfativa facilmente. Para você aí que quer fugir dos doces, ou para você que também gosta dos florais, mas que quer algo mais transparente, algo mais delicado, digamos assim, provavelmente você vai amar essa inspiração aqui. O almíscar que tem aqui é muito delicado, é muito fácil de agradar. Tem pessoas que às vezes têm um pouco de receio, né, da nota de almíscar, como por exemplo, quando a gente encontra lá em Narciso Rodrigues, né, aquele musk, aquele almíscar bem potente. Aqui não, gente, ele tá delicado. Ele tá um perfume fresco para ser usado o ano todo. Então, de todos eles, eu achei isso daqui super segundo a pele, facinho de virar assinatura olfativa. Aí eu fiquei super surpresa com esse daqui, que é o Epona, que é inspirado no L'Odyssée de Saint Biaque, que é um perfume, né, clássico aí da marca, que fez um super sucesso e faz até hoje. Um floral branco, assabonetado, e que eu amei essa inspiração aqui, foi um dos meus favoritos aqui dos que eu testei. Além de eu achar que ele tá muito fiel, ele tá com um toque assim de limpeza de fundo que me agradou demais. Lá no L'Odyssée
tem alguma nota nele, alguma nota meio verde que eu sinto nele, que me dá um certo cansaço olfativo com o tempo. E aqui eu não senti isso, sabe? Aqui eu fiquei sentindo aquele frescor da saída e aquelas flores que tem no coração até o final. Então traz aquela sensação de pele limpa, de que recém tomou banho, um perfume também para virar a assinatura olfativa esse daqui, fresco, ao mesmo tempo achei ele bem elegante, ele super combina com ambientes de trabalho, sabe? Achei que a fixação dele também na minha pele foi maravilhosa, durou o dia todo na minha pele esse daqui. O L'Odyssée, ele também é assim, ele dura super bem na minha pele, mas eu gostei muito desse toquezinho de limpeza, assim, extra que eu senti aqui, esse assabonetado, sabe, que eu senti aqui. Então, super, super contente com o Epona, quem curte L'Odyssée aí, esse aqui pode se jogar, porque é certeza que vocês vão... Próximo, inspirado no Burberry, na versão blush, no My Burberry Blush, que inclusive tem resenha dele aí pra vocês, um perfume com cheiro de sabonete, né? Cor de rosa, um perfume que eu diria pra vocês que lembra cheirinho de shampoo também, um perfume que eu amo ali da versão dos Burberry, ele é um dos mais usáveis, um dos mais queridos, assim, pra usar o ano todo. E aí eu vi aqui que eles colocaram como limité, que deve ser uma edição limitada da fragrância. Então, outro que eu amei, tá, gente? Achei que ele tem um tiquinho menos de doce do que eu sinto lá no blush, né? O blush, ele tem aquela pegada do banho, do frescor, mas ele tem um toque adocicado de fundo, né? E aqui esse adocicado tá um pouco menos, sabe? Ele tá mais ainda com aquele cheiro de banho. Então, eu senti bastante isso no DNA da marca aqui, que eles são perfumes, assim, muito bem equilibrados, sabe? É, são fragrâncias que trazem a sensação de notas muito naturais, assim, isso me agradou demais, tá, gente? Quem me acompanha aí sabe, né, que eu adoro perfume desse estilo. Então, Burberry Blush, outro queridinho, se você já conhece o My Burberry Blush, se você gosta, é um perfume que tá até um pouco difícil de achar também, se joga nesse daqui, que certeza que vocês vão amar. Esse frasco aqui é o de 50ml, tá, gente? Ó, super bonitinho, né? Então, podem se jogar nesse daqui, porque ele tá realmente incrível também, foi um dos queridinhos aqui. O próximo que eu também recebi em frasco grande, e esse daqui veio no volume de 100ml, um dos mais vendidos lá, né, que é o Neritic, inspirado no Flora Botânica de Balenciaga, outro perfume que além de ser super caro, também é um perfume difícil de achar, né? Um floral com uma pegada verde, um floral, assim, que também tem um toque assabonetado, perfume pra usar o ano inteiro, frescor, traz a sensação de natureza. Esse perfume aqui, ele tá muito fiel ao Flora Botânica desde a saída dele. Esse daqui foi uma fragrância que, apesar de ser considerado, né, uma fragrância mais fresca, aquela fragrância que é mais, que fica mais com você, recebi elogios com esse perfume aqui, gente, incrível. Usei ele num dia de manhã, tipo 10 da manhã, e aí quando chegou por volta de 7, 8 da noite, eu ainda estava sentindo o cheirinho dele. O Flora Botânica na minha pele, ele também tem um andamento incrível, tá? Só que esse daqui, ele arrancou elogios, e eu acho que tem a ver também com essa sensação desse toquezinho de limpeza que eu tô falando pra vocês, que eu senti em todos eles. Teve um momento que até me perguntaram se eu tava usando perfume que tinha fundo de talco de bebê, porque o cheiro dele que tava exalando tava bem assim, já no final, bem no finalzinho, quando eu já tinha passado bastante tempo que eu tinha passado ele, perguntavam, ah, não, cheirinho de talquinho de bebê, sabe? Pra vocês verem de tão delicado que eu senti, assim, no geral as fragrâncias. Então, esse daqui inspirado no Flora Botânica, um perfumão. Esse daqui eu acho que vale a pena comprar no volume maior mesmo, de 100ml, tá? Porque é um perfume que eu tenho certeza que vocês vão usar muito. Quem me acompanha aí, quem tem o gosto parecido com o meu, é o tipo de fragrância que vocês vão querer usar direto, que vai querer usar bastante. Na época agora que a gente tá, né, de primavera, vai chegar calor, ele vai super combinar com calor. Quem mora em lugares quentes, quer um perfume diferente, mas ao mesmo tempo sofisticado, certeza que vai amar esse daqui, tá? De todos eles ali, gente, esse daqui foi um dos que eu mais gostei. Eu colocaria ele ali no topo, quase que no primeiro lugar, ele tá brigando com o outro aqui, que foi uma surpresa, que esse outro eu não conhecia, tá? Foi uma surpresa que eu vou contar aí pra vocês, mas esse daqui realmente ele tá muito, muito incrível, incrível, por isso que ele é realmente um dos mais vendidos lá da Burlesque. E aí agora estou com todos os pequenos aqui, os de 15ml que falta eu dar minhas opiniões aí pra vocês, vou deixar aqui na minha frente, vou pegando, tá?
Próximo é o Elan, que ele é inspirado no Fars, né? Ou Fers de Gerjoff, que também é uma casa de perfumaria de nicho. Esse perfume aqui é o estilo de fragrância para quem gosta de perfume bem ambarado, sabe, gente? Com um âmbar de fundo super chique, achei ele bem elegante, tá? O borrifador deles é bem fininho, ó, o que me agradou bastante também. Ó, você viu como sai aquele jato? Bem fininho, é um perfume misterioso, um perfume ambarado. Ele pega pro lado ali de bacará rouge, sabe? Esse tipo de perfume assim, gente. Aquele âmbar, aquela cremosidade de fundo. Um perfume que dá pra compartilhar facilmente aí homens e mulheres. Também dá pra usar ele no dia a dia, dá pra virar assinatura. Ou se você quiser aí um perfume mais requintado, ele vai combinar também. Ele consegue passear por tudo isso, tá? Achei ele bem versátil. Tem que gostar desse fundo ambarado, como se fosse uma segunda pele realmente, com um toquezinho aquecido que esse perfume tem, esse toque quente que ele tem de fundo, que torna ele misterioso. De todos eles aqui, foi o mais misterioso realmente que eu achei. Testei também o Amari, inspirado no Idole de Lancôme, e devo dizer pra vocês, tá gente, este Idole aqui pra mim, de todos os Idoles que eu já testei, é o que tá realmente mais fiel, tá? É, tem alguns Idoles, inclusive eu até comentei num vídeo aí que não tem muito tempo, falando pra vocês que todos os Idoles inspirados, né, não só inspirados, como nacionais também, que se inspiraram em Idole, tem o fundo mais doce do que o verdadeiro Idole de Lancôme, né, o Eau de Parfum. E esse daqui eu achei que é o que mais se aproxima. Consigo sentir uma pera incrível, incrível de saída, vou até borrifar ele aqui agora, e depois a rosa que fica nele é uma rosa muito agradável, sabe? Tem sim aquele dulçorzinho, né, que possui também lá no Idole, mas de todos os perfumes inspirados em Idole, com pegada de Idole, que eu já testei até hoje, eu acho que esse é o que tá menos adocicadinho e mais floral, tá, gente? O que me agradou muito, porque a pera de saída aqui dá pra sentir super, e aí de repente ele ganha aquela rosa veludada, aquela pétala, aquela coisa incrível que tem lá no Idole. Então, Burlesque, vocês estão de parabéns nessa inspiração, realmente amei, tá? Amar. E, gente, quem gosta de Idole, não deixe de testar. Quem aí, de repente, acha a mesma coisa que eu também, né? Que os inspirados, os nacionais, estão com aquele docinho um pouco extra de fundo, vão gostar deste daqui. Próximo, outro que eu também, assim, fiquei apaixonada, é o Amit, que é inspirado no Baiser Violet de Cartier. Esse é um dos perfumes que vocês mais me perguntam. Ai, tem inspirado nele, tem inspirado nele. E esse perfume, gente, ele é um perfume... é muito, assim, singular, sabe? Ele tem um lírio muito incrível, Baiser Violet. O lírio dele é um lírio muito elegante. Ele é um perfume também segundo a pele, um perfume para ser usado, né, em ocasiões especiais. E se você quiser usar ele no dia a dia, você vai acabar viciando nele, porque ele é um perfume que combina com tudo. Normalmente, atrai elogios também. E esse daqui, esse Baiser Violet aqui, está incrível. Tanto que no dia que eu testei ele, eu até fiz stories lá no Instagram, porque eu falei, gente, incrível, desde a saída, assim, muito Baiser Violet, sabe? Se eu tivesse que colocar uma diferença entre ele e o Baiser Violet, diria que ele tem, assim, um toquezinho extra de frescor também, tá? Como senti nos outros aqui. Eu acho que o DNA de Burlesque aqui, pra mim, ficou bem claro, assim, da marca, né? Dos inspirados. Sinto esse toquezinho de frescor que me agradou demais, tá, gente? Então, esse daqui, ó, inspirado no Baiser Violet, maravilhoso. Dá pra substituir tranquilamente, dá pra economizar o seu Baiser Violet aí, que é um perfume caro também, né? Dá pra super economizar, facinho de confundir ele, tá, gente? Agora eu vou pra um que eu fiquei surpresa, que eu não conhecia esse perfume aqui, que é o Rosé e Osmantos. Eu até procurei no site, não tava encontrando, falei, nossa, qual perfume é esse, né? E eu amei o cheiro dele, gente. Ele é inspirado em uma fragrância de L'Occitane que já foi descontinuado. Gente, que incrível. É uma rosa, mas é fresco, sabe? Ele tem cheiro de banho também, de shampoo, de coisa limpa. E ao mesmo tempo, rosas com certo frescor ao fundo. Um perfume para quem gosta, por exemplo, de Roses de Chloé, um perfume para quem gosta aí de florais frescos, quem gosta de English Rose, quem gosta do próprio Idole de Lancôme, vai amar essa versão aqui, com esse toque que ele tem de natureza, sabe? É um perfume que tem ingredientes naturais também, então ele traz aquela coisa do toque de natureza, gente, provem ele, tá? Incrível, incrível, também foi um dos meus queridos aqui, maravilhosa essa inspiração aqui, amei.
Aí recebi também o Requiem, acho que é assim que se fala. E esse daqui, ele é autoral, tá, gente? Burlesque também tem perfumaria autoral. Esse daqui também é um dos perfumes mais encorpados aqui dos que eu recebi. Achei ele bem encorpado. Ele é um perfume amadeirado floral, mas ele tem toda uma presença aqui de ingredientes marcantes, tá, gente? Senti a frésia, tem um pouquinho de lichia aqui também. Tem um toquezinho de pimenta, que também me agradou bastante. O toque de pimenta que tem aqui não é aquela pimenta forte, não, tá? É aquela pimenta assim que dá aquele leve ardidinho, mas que você sente uma pimenta aqui bem aromática mesmo. Eu até colocaria esse perfume aqui como floral amadeirado aromático, porque dá pra sentir um aromático de fundo, mas eu achei ele também bem fresco, tá? Ele tem assim aquele toque marcante, logo que depois que seca na pele, mas a saída dele é cheia de frescor. Ele tem um toque de gengibre aqui também, tá, gente? Então imaginem essa mistura de pimenta com gengibre, com flores, torna ele um perfume exótico. Esse é um perfume que vale a pena vocês testarem, conhecerem, porque eu achei ele diferente. De todos eles que estão aqui, ele é o mais diferentão, assim, que eu acho que precisa realmente testar, tá? E eu acho que esse toquezinho de pimenta com gengibre deixou ele super aromático. Um perfume que eu acho que também dá pra compartilhar. Compartilhável esse daqui, tá? E aí o próximo, né? Inspirado no Miss Dior Cherry. Um também já descontinuado, né? Miss Dior Cherry, amado por muita gente. Gente, que delícia esse perfume aqui. Ele sai docinho, tá? Ele já tem aquela característica do Miss Dior Cherry mesmo. Ele sai mais adocicadinho, com aquela pegada de flores ao fundo. Eu acho ele um perfume super jovial, facílimo pra dar de presente esse perfume aqui, quando às vezes você não sabe que perfume presentear uma mulher. O Miss Dior Cherry, esse inspirado aqui, você não vai errar, sabe? Ele tem o docinho na medida, com aquelas flores ao fundo e com a elegância, sabe, que tem ali em Miss Dior, né? Então esse perfume, ele tá muito incrível. Muito incrível. Ele se chama Cerise, tá? Super, super fiel ao Miss Dior Cherry. Esse daqui eu não consigo encontrar muita diferença, não, tá? Se eu tiver que falar pra vocês assim, ah, fala aí algo que você achou que dá pra diferenciar ele do Miss Dior Cherry. Não consigo encontrar, não, gente. Acho que desde a saída ele tá bem fiel mesmo e o docinho tá muito, muito agradável. Então é isso, galera. Essas foram as minhas opiniões aí a respeito de Burlesque. Curti demais a marca. Como disse pra vocês, senti essa coisa da naturalidade, senti essa coisa do frescor, senti realmente aqui um toque, assim, de muito carinho, sabe? Com essas fragrâncias aqui, da maneira que elas foram desenvolvidas, elas estão super equilibradas. E aí vamos enumerar aí pelo menos os três primeiros, assim, que eu vou dizer pra vocês, que foram os que eu mais gostei realmente. É, Baiser Volé, né, esse daqui, o Amit, maravilhoso, inspirado no Baiser Volé. Gostei demais, demais, demais do Epona, tá, inspirado no L'Odyssée de Semiac, que achei que ele tá muito ali no número, e ele exala muito bem também, ele chama bastante atenção. E vou colocar também o Neritki, né, que inspirado no Flora Botânica, que realmente também... Fiquei, assim, encantada com esse Flora Botânica aqui, principalmente também pelos elogios que eu recebi. Então, esse aqui seria o meu top 3, tá? É difícil, tá? Eu chegaria num top 5 aqui, né? Pra poder agradar aí vocês que estão mais curiosos. Mas se eu tivesse que fazer aí um top 5 aí, né? Pra agradar mais pessoas, colocar mais dois aqui na minha listinha. Colocaria o Rosé e os Mantos, porque eu realmente fiquei encantada com esse cheirinho aqui, maravilhoso. E aí eu fico brigando com o Blush e o Idole de Lancôme, os dois brigam bastante aqui pra assumir esse quinto lugar. Mas acho que eu iria no Blush, porque é um perfume mais difícil de encontrar inspirado nele, né? Então acho que eu iria nele, mas ali brigando com o Idole, tá? Porque eu acho que esse Idole tá super, super fiel, ok? Então é isso, galera. Essas foram as minhas impressões aqui sobre a marca, sobre a Burlesque. Muito obrigada aí por terem me enviado essas fragrâncias. Amei de verdade. Aproveitem aí o cupom, vocês que me acompanham, porque é por tempo limitado esse cupom de 20%. Quem testar, depois vem me contar o que, que achou. Me deixem dicas aqui de outras fragrâncias também. E se quiserem resenha no detalhe aí de algum deles, comenta aqui embaixo que eu trago pra vocês, ok? Quem curtiu aí este vídeo, deixa aquele like pra mim, deixa o link, cupom, tudo certinho lá no box de informações. Um super beijo e até os próximos. Tchau, tchau!